Olá pessoal, meu nome é Célia Marques. A dica do vídeo de hoje é como germinar a semente de linhaça e o porquê devemos germiná-la. Mas já vou aproveitar, vou convidar você que ainda não é inscrito a se inscrever no canal. Você que já é inscrito, não esqueça de deixar seu like, que ajuda muito o canal a crescer. Pessoal, não só a semente de linhaça, como todos os grãos, nós devemos germinar ou ao menos deixar de molho, como é o caso do feijão. Por quê? Para eliminar o ácido fítico e para eliminar as lectinas. Tanto que tem muitas pessoas que às vezes consomem alguns grãos, como a semente de linhaça, a semente de chia, outros grãos, né? Quinoa, e sente às vezes uma queimação no estômago, sente seu estômago ficar inchado, tem muito formação de gases, fica o dia inteirinho soltando pum, e é devido o ácido fítico e as lectinas. E o porquê nós devemos eliminar o ácido fítico e as lectinas? Por causa que o ácido fítico, ele é um antinutriente, ele acaba sequestrando, no caso, alguns minerais do nosso organismo. O ácido fítico e a lectina, a semente, todos os grãos, eles acabam criando para quê? Para a defesa do grão, para se proteger contra o fungo, né? Se proteger contra alguns predadores da semente. Aí ela fica adormecida na semente até o momento da germinação, que vai nascer ali, no caso, o broto. Aí ela é eliminada, esse ácido fítico e as lectinas. Por isso que devemos deixar germinar a semente, para nós não se prejudicar, porque às vezes a gente consome a semente e fica ali o ácido fítico trabalhando no nosso organismo, sequestrando, no caso, alguns minerais importantes da nossa saúde. Sequestra cálcio, ferro, então isso não é interessante, por isso que temos que eliminar os antinutrientes, porque a longo prazo, com a prática muito excessiva, tem vegetariano que consome praticamente só grãos, né? Acaba tendo uma deficiência de vitamina e minerais no organismo e acaba ficando até mesmo doente, por causa que não germina a semente. E as lectinas, elas fazem o quê? Elas abrem buraco no nosso intestino, assim como o glúten. Ao longo do tempo, a pessoa acaba tendo doenças autoimunes, como artrite reumatoide, alergias, e acarreta outros problemas de saúde. Então, se você faz a prática de consumo de grãos, qualquer tipo de grão, não só a semente de linhaça, como feijão, quinoa, gergelim, tem que deixar ela germinar ou pelo menos deixar de molho, por causa desses problemas, porque a longo prazo você acaba tendo prejudicando a saúde. Não vou dizer que se você fazer uma receita, você que não é vegetariano, faz uma receita usando uma farinha de linhaça, uma farinha de chia, vai te prejudicar, não irá te prejudicar. Mas se você é daquelas pessoas que é vegetariano e consome muitos grãos sem germinar, aí sim pode trazer muito problema para a sua saúde. Então, como é que é feito a germinação da farinha de trigo, da linhaça? Para cada uma colher de sopa de linhaça, você vai usar 5 colheres de sopa de água. Se você for usar 2 colheres de sopa de linhaça, você irá usar 10 colheres de sopa de água. Aqui eu tenho 2 colheres de sopa de semente de linhaça. Então, eu irei utilizar 10 colheres de sopa
de água para germinar. 10 colheres de sopa, pessoal, vai dar um copinho de 50 ml. Se você não tiver esse copinho de vidro, aquele copinho de plástico ali também contém 50 ml, que vai dar 10 colheres de sopa. Ela vai ficar desse jeito aqui, você pode dar uma mexida. Ó, desse jeitinho aqui. Você irá deixar 8 horas para a semente hidratar, mais 8 horas para a semente germinar. Vai dar umas 16 horas. Passou esse horário, pessoal, fora da geladeira. Ele vai ficar desse jeito aqui, ó. Essa aqui eu fiz com a semente dourada. Mas ela vai ficar desse jeito aqui. Se você não for consumir na hora, você pode tampar e deixar na geladeira. Fica por 24 horas. Passou de 24 horas, não é muito interessante estar utilizando. Então ela vai durar 24 horas na geladeira. Você pode usar no seu suco, na sua vitamina. Você pode acrescentar ela para usar ela para fazer leite de semente de linhaça. Então, dá para fazer várias receitas com ela desse jeito. Daí você deixa ela tampadinha assim, ó, para não entrar nenhum bichinho. Então, tá aqui, não tem muita dificuldade. Vocês, quando tiver assim, não precisa lavar. No caso, a linhaça não é como os outros grãos que você tem que germinar e depois lavar ela, não precisa. Depois de 16 horas, ela já está pronta para o consumo. Se não for consumir, pode guardar até 24 horas na geladeira. Então, tá aqui a minha explicação sobre a germinação da semente de linhaça. Se vocês gostou, compartilhe que ajuda muito o canal a crescer. Até mais!